E aí galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom gente, hoje o primeiro vídeo aqui no meu canal, tá? No YouTube. E eu vim fazer o meu primeiro vídeo. Vai ser eu mostrando uma coisa que tá muito famosa recentemente, que é a famosa caixinha de som via Bluetooth. Que é mostrando a minha caixinha de som via Bluetooth. Tá, gente? É óbvio que essa caixa não é original, tá? Se fosse original, vinha num papelão, numa caixa bem mais coisa. Galera, tá rasgado assim, ó, nos cantinhos, porque eu já usei, tá? Eu só guardei de novo porque eu vou abrir com vocês, eu confesso que eu já usei, tá? Mas enfim, ó, ela é uma Charge 2, tá? E ela dá pra carregar o celular. Ela dá, não sei o que é isso, esse símbolo, dá pra você atender esse telefonema e ela é a prova de respingos de água, tá? E ela funciona 12 horas, porque playtime, galera, é ação, tá? Eu acho que é ação, porque eu estudo inglês, minha professora de inglês diz que playtime é ação, tá? Aí ela é 12 horas de funcionamento, deve ser isso. E a prova de respingos de água e tudo, tá? Então vamos abrir. Ela veio com duas opções de carregador. Um pequeno, preto, pequeno mais ou menos desse tamanho. E um grande branco mais ou menos desse tamanho, tá? Ó, e ela abre desse jeito, ó. Tá? Galera, pra vocês verem como é falsificada, como é... Deixa eu arrumar mais aqui assim, ó. Mas eu não vou ficar... Vai ficar só minha boca aparecendo, mas tudo bem. Pra vocês verem como ela é réplica, quando você abre, tem uma foto tipo de jovens numa balada e tudo. E aqui, ó, não tem. Tudo branco. Mas enfim, ó. Como eu disse a vocês, vem essas duas opções, que é esse carregador preto pequeno, ó. Tá? E esse carregador grande. Que esse carregador deu sorte de caber com minha cabecinha de celular. Devia ter vindo com a tomada própria, mas tudo bem. E aqui está a esperada caixa, tá bom? Aqui está a esperada caixa de som. Ó, tá aqui ela, tá? E ela é assim, ó, toda emborrachadinha, com JBL aqui dos lados. E ela é falsificada porque, como vocês podem ver que ela é réplica, aqui não vem FFJ, vem JBL. Por isso. Mas galera, eu só comprei réplica porque aqui na minha cidade não vendia a original dessas caixinhas de som originais. Eu tô aqui com o celular do meu pai, ó. Ah, tô apertando o botão de volume. Eu tô aqui com o celular do meu pai. E eu vou colocar aqui a senha. Pronto, galera, coloquei, tá? Agora eu vou ensinar vocês a como conectar no YouTube, tá? Ó, você tá aqui, o seu celular, você arrasta aqui e você vai procurar o Bluetooth do seu celular. Que o meu no caso é aqui, aí você vai ligar. Você pode apertar no ícone do Bluetooth ou você pode apertar aqui, ó. Viu? Aí deixa eu ligar a caixa, ó. Pra aqui ligar a caixa, ó. Deixa eu logo apresentar aqui. Aqui é o botão de liga e desliga. Esse M eu não sei para que funciona. Aqui são os botões de aumenta e... Não, de diminui e aumenta. Aqui é o... se tá carregado ou descarregado. Tá nesse segundo botãozinho aqui, galera. Tá já descarregado.
Aqui é para compartilhar para outras pessoas, tá? E aqui é para atender telefonema. De você atende aqui e a voz da pessoa sai aqui, tá? Deixa eu ligar. Tem que pressionar. Pera. Ele faz esse barulhinho. Agora. Pronto. Agora vamos botar lá. Vou colocar uma música aqui no YouTube. Porque se eu estivesse gravando no meu celular, quer dizer, se eu não estivesse gravando no meu celular, eu tenho um Spotify. Mas aí... Vou botar uma música que eu aposto que muitos de vocês conhecem. Pera. Pronto. Seu coração. Galera, eu pausei porque passou o comercial antes da música, tá? Mas agora vamos lá. É o Bruninho, o beat, batidão estronda. É sucesso, é Mano DJ. Olha onde eu vim parar, mais uma vez o coração se apaixonou pela pessoa errada. Mas como eu ia imaginar que no lugar do coração da princesinha não existia nada. Tudo bem, você tá me ensinando mesmo sem saber. E é com desprezo que eu vou te esquecer. Espera mais um pouco que tu vai ver o amor que eu sinto por você. Nada disso você deve entender. O teu jogo eu sei jogar. Pronto, galera, porque eu não vou botar mais o tempo no meu celular, tá acabando de gravar, tá? O tempo de gravar do meu celular tá acabando. Deixa eu só desligar o Bluetooth e eu já volto. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique no gostei, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo para seus amigos. Tchau!